encerrar mais um programa Agenda Comercial. E amanhã a gente tá de volta no Carnaveirão. Mais um dia de Carnaveirão. Vai ter mais gente cantando, mais Tomate. Quem mais vai vir? Cláudia Leite. Eu tô fora o meu cinegrafista pra falar. Quem que vai estar domingo aí? Jorge Matheus. Quem mais? Não lembro, rapaz, nem eu. E vambora, vamos! Estou aqui com o Samir, dono do Pattern. O espaço tem tudo a oferecer para festas, casamentos, aniversários. Fazemos bastantes eventos como feiras de noivas, bazares. E estamos aí disponível para fazer vários eventos. Está começando a organizar algum evento universitário, alguma coisa? Procura o Samir. Vem para cá na Avenida Independência, número 5000, telefone 3620-2615 e 7813-0083. E tem o nosso site também, partenoeventos.com.br. Vem para cá. Apaga, mas não bate. Apaga, não. Kamikaze Esporte. Destrói, bate forte. Kamikaze Esporte. Botou pro chão, é nocaute. A marca de quem luta é Kamikaze Esporte. O meu cinegrafista deu ideia e começando o programa, Agenda Comercial, abrindo aqui, dois microfones juntos, levando CQC e Agenda Comercial, abrindo o programa. Aê, tamo aí, hoje vem pra apresentar aqui o Carnaveirão, fazendo essa entrevista deles, vai passar na Band. Que dia que passa? É logo, segunda-feira, uma segunda-feira, eu acho. Saiu lá da Band e veio pra cá, São Paulo, não é isso? Sim, tamo aí, né, tamo na atividade. Você que não conhece nome. Maurício. Maurício do CQC, hein? Lá, como é que tá o CQC? Tá ótimo, grande momento. E aí, entrevistou mais alguém? Já foi no camarote VIP lá? Já, vai. Que lá é o camarote VIP, hein? Tamo em todas as bocadas, tamo aí na atividade. Você tá vendo aí, é o CQC aqui em Ribeirão. E tá aí, Trio Elétrico, Claudinha Leite, vamos lá mostrar ela, vamos, vamos. Vai a Claudinha Leite, vai lá, mãe de dois filhos fazendo show, rapaz. Continua tudo em ordem, olha lá. Profissão dela. Cantora. Tá aí. E aí, antes de falar minha cabeleira. Casal bem com o de Carnaveirão. Primeiro Carnaveirão. Terceiro. É, então você já tinha visto a Claudinha Leite cantando. Com certeza. É um show, né? É um show. Dá um beijinho de amor. Fala. Mas esse abadá é de outro camarote. A gente tá no Beat Folia. Mas a nossa turma é de Brodós. Teu nome? Rafaela. Isabela. E aí, tá gostando do Carnaveirão? Muito bom, ainda mais com a turma do Cupim Folia. É o primeiro Carnaveirão de vocês? Não, é o quinto. É, rapaz. Você não sabe, esse malacabado aqui foi a gente numa fria, rapaz. Sempre numa fria, sempre. Você sabe por que a gente tá sempre numa fria com ele? Cerveja gelada que é mato. É mato aqui, ó. A Fagerp, precisou de gelo, precisou de refrigerante, cerveja? Fagerp. Telefone? 3630-0240. Rapaz, eu nunca vi, lá tem barril de 60 litros. Tem barril de tudo quanto é tamanho ali. Tá divertindo aí, o que você tá achando do Carnaveirão? Pelo amor de Deus, o melhor Carnaveirão esse ano. Tá bom, hein? Melhor. Claudinha Leite arrebentou. Beijinho, amor. Beijinho, amor. Ué, rapaz, beijo de amor. Ela pediu pra perguntar que santo que ela é. Ela, você tem uma ideia, vai, uma dica. Tocantins. Não é Tocantins? Tocantins, Gurupi, Tocantins. Por que que Tocantins virou um estado agora? É, nós andamos 1.200 quilômetros pra estar aqui no Carnaguru. Você nunca tinha vindo? Não, primeira vez. Minha voltar. Família toda é daqui. E vai aí, voltar. Com certeza, ano como que vem. Você ficou sabendo do Carnaveirão? Minha família toda daqui. Ah. Manda uma voltinha na fisioterapeuta. Você é casada? Sou casada, meu marido tá ali. Vem aqui. Vem aqui, vem cá, rapaz! Vem aqui, vem cá, rapaz! Esse aqui é o dono da arte. Dá beijinho de amor. Olha aí! Bem, pessoal, tô aqui no VIP Motors, no camarote do VIP Motors, no Carnaveirão. Tô com quem? Nome? Roger! O Roger.
dono da VIP Motos. Tudo VIP. Como sempre é que tá a VIP Motos? Conta pra gente. Tem novidade lá? Ah, é o melhor negócio, é a sua melhor escolha em veículos. Pensou o carro zero, pensou o carro seminovo, com garantia, tradição, carro revisado. Eu não vou falar preço, vou falar parcela, porque hoje não é dia não, hoje é dia de festa. E na VIP Motor é uma festa fazer negócio com a gente. E é compra, vende, troca e financia? Tudo, troca com troco. Aquela famosa troca com troco. Tem dinheiro, não tem dinheiro, é só ir pra lá. Qualquer negócio. Quinto Junqueira, a melhor esquina de Ribeirão pra fazer negócio. Telefone. Aparece lá. 3628-3030. A gente vai estar lá mostrando seus carros, vai? Tá combinado. É, rapaz, não vai pra lá. Pra você, ao vivo e a cores. Aqui no Fazendinha, onde você come bem e é no estilo caipira. Uma comida de fogão a lenha, rapaz. De repente você quer um doce caipira, quer um doce de leite, uma paçoquinha, uma... Tem enfeite de cozinha, tem a cachaça do restaurante da Fazendinha, tá aqui. Você quer levar uma cachaça pra tua casa, mas animando a galera que tá almoçando aí. Você tem cabotiá ao molho, tem um arroz primavera aqui com carne moída, milho, ervilha, tem o escondidinho de carne seca, rabada. Rabada boa, hein? Apaga, mas não bate. Apaga não. Kamikaze Esporte. Destrói, bate fogo. Kamikaze Esporte. Botou pro chão, é nocaute. A marca de quem luta é Kamikaze Esporte. Camarote, vem aqui, rapaz. É nós que brilha. Ah, dá personalizado, é nós que brilha aí, ó, tá vendo? Olha aí, rapaz, olha o sapo. O resto é pisca-pisca, rapaz. É, que beleza. O que quer dizer isso aí? É, que a gente brilha e pisca. Teu nome? Leonardo. Marcelo. Tá legal o Carnaveirão esse ano? Demais, primeira vez? Não, é o terceiro. Ribeirão. É o segundo ano do camarote, é nós que brilha. Você é de Ribeirão? Ribeirão Preto. Vai estar no Rodeio Music? Vamos estar no camarote, São Fernando Sorocaba e Milano Terri. Ó, já até sabe aonde você vai. Eita, camarote branco. Puta do lado aí, que apareceu. É o Davi, onde é que apareceu, que vai ver. É o Davi. Você é o Davi? É o Davi. Ele dá, Davi. Não, eu não dou ele nada. Dá, eu vi, rapaz. É o Davi, eu vi. Eu vi, mas dá, eu não dou, não. Tá bem com a família toda aí. É a turma de amigos. Turma de amigos? Turma de amigos. Vocês fazem um quê da vida? Empresário? É comerciante? Os pão vem em cima, sabe? Isso é deleta, isso aqui você deleta. E aí, você tá vendo? O que você faz da vida? Eu sou empresário da telecomunicação. Vamos fazer o jabá aí, rapaz. Globo Telecomunicações, nossa empresa de telefonia. É, precisou aí de VIP com a gente. Telefone? 9797-3399 ou 3610-8091. Tem site? Tem, www.globotelecomunicações.com.br. Precisou, tá aí, ó. Telecomunicações. É isso aí. É lá que brilha, né? É isso aí. Tô aqui do lado de uma personalidade, uma pessoa muito bacana, muito legal. Trabalha na Gato e Silva, né? Isso mesmo. Segurança e tranquilidade na Gato e Silva. Você vai fazer um evento, procura a Gato e Silva. Telefone? 3967-4443. Olha isso, rapaz. E tem a GS, que é pra limpeza. Você precisa de uma equipe de limpeza no teu evento? Tem a GS. Vem cá. A Márcia tá com a boca cheia aqui, ó. Meu irmão, tudo bem? Tudo bem aí? Tudo bem. A GS hoje vai ter uma equipe especializada em limpeza, não é isso? Limpeza, portaria, controlador de acesso, carga e descarga, recepcionista, tudo que de na parte de terceirização, a GS tem. E telefone? 3236-8421 ou 3236-8426. Você tá vendo aí? GS, produto, equipe de limpeza, Gato e Silva Segurança. Espera aí, que eu vou botar as gatas da gato, pera aí. Assim você me mata. Que é isso? As minhas virou, rapaz. Olha aí, rapaz, não deu nem pra falar nada. Você não quer falar nem teu nome? Vou encerrar o programa. Lá no meio da pipoca, mas melhor do que aqui.
Na RW Veículos, não tem nesse camarote aqui, que tava animado. Vai, demorou! Tchau, fui! Você vem pra cá pra buscar um azeite, tá aqui, ó, Boutique do Queijo, no Mercado Municipal. Box 6163, tá aí, ó, Dom Pepe, R$18,90 aqui, ó. Garrafa de 500ml. Tem esse aqui, que é o Oliveto, Olivato. Esse aqui tá R$12,90. Tem esse Dom Pepe aqui também, de 500ml, R$14,90. Bom, você acha várias qualidades de azeite aqui. Vem pra cá. Você vai fazer tua festa? Tá precisando de gelo? Vem aqui pra Fagerp. Aqui é completinho. Carvão, churrasqueira, gelo, cerveja, tem água também. Até chope. De 60 litros, 80 litros, 20. Quantidade que você quer. Barrilzinho, barrilzão. Cerveja de litrão Skol. Tem Kaiser, tem Antártica, tem Skin. Aqui na Fagerp você precisou, na rua Rio Grande do Norte. E o telefone é 3630-0240. 363-3535. Aqui você já começa a ver os lagos, o pessoal pescar, onde pega as tilápia. Aí pessoal, aqui o fogão é a lenha, você come a comida aqui quentinha. Tem 80 tipos de prato aqui, ó, nhoque, batata doce, mandioca, macarrão ali, olha aí, ó. E aqui você tem um penglode para suas crianças brincar. Você também encontra aqui no pesqueiro os infláveis. O pessoal tá brincando com monitoramento. Então o pesqueiro tem tudo para poder te oferecer e te oferecer comida, divertimento, alegria e dança. É isso aí, vem pro pesqueiro. Estamos começando mais uma matéria agenda comercial. Ou aqui no Carnaveirão. Terceiro dia, último dia de Carnaveirão, domingo. Quem hoje se apresenta? Batom na Cueca, Tomate e Jorge Matheus. Sensação brasileira. Já tá até no exterior tocando, em Portugal. Simbora! E aí, Batom na Cueca? Ao vivo e a cores do Carnaveirão. Lá em cima! Primeira apresentação do Batom na Cueca aqui em Ribeirão Preto foi no Splash Park, quando existia o Splash Park em Ribeirão Preto. Hoje está no Carnaveirão. Há 8 anos atrás, Splash Park. Meu planeta a Deus, fugiremos as dois na casa de Noé, de Noé. Olha meu amor, no final de onde seria terrestre, sou atrão e você será. O quê? O fã-clube já tá aqui, ó, nome. Priscila. A Priscila já dá uma notinha. Olha aí a Priscila no camarim do Batom na Cueca. É, já deu rolo, vocês não sabem por que chama Batom na Cueca, mas eu já sei, porque quando eles veio no Splash Park, no começo da carreira deles, eu fui o primeiro repórter a entrevistar eles. Aí sim. E ele contou a história por que Batom na Cueca. Nome. Thalita. Vamos mostrar os integrantes do Batom na Cueca. Tá com o mesmo grupo ou não? Já teve? Grupo, a galera toda, graças a Deus. Bom, muito bom reencontrar você. Muito bom voltar a Ribeirão Preto, ainda mais no Carnaveirão, né? Nossa última passagem por essa festa foi em 2008, então quase 5 anos, né? Não, já foi, tem mais. Não, Ribeirão foi 2008, 2008 Carnaveirão. É, o último Carnaveirão, é Carnaveirão, Carnaveirão. Mas isso. O Splash já tem mais. Isso faz tempo, foi isso faz tempo. Faz e tempo. O Batom na Cueca, nome? Mamê, vocalista da banda. Adib, sou amigo do Mamê, vocalista da banda. Maroca, sou amigo do Adib, que é amigo do Mamê, vocalista da banda. Darlan, sou irmão do Mamê, que é vocalista da banda. É. 17 anos atrás a gente jogava bola lá em Brasília, tinha time e tal. Depois dos jogos a gente ia fazer um churrasquinho. Que é churrasco depois de futebol, sabe como é que é? Foi. Carne, cerveja, barará, pererê. Muita mulher? Muita mulher, e nesse churrasco tinha muita mulher. Só não tinha as namoradas da gente, as namoradas não foram. Essa é. Ficou
ficou de fora. Aí ficar de fora. Aí todo mundo simbolou, porque o povo bebeu um pouquinho, parará, pererê. E aí, o povo simbolou atrás da churrasqueira. Não, não simplifica, ele chegou com a namorada. Não, eu não, não fui eu não, filho. Quem que foi? Não posso falar quem foi, a história. A gente mantém esse segredo há 7 chaves, tem 17 anos. Não sabe. Aí. E aí no dia seguinte, a namorada do cidadão bateu na casa dele lá, a mãe dele já quase noivo, e abriu a porta, quando ela entrou na casa do cara, aquele cheiro de cachaça. Bebeu o dia inteiro, a noite inteira. De cueca. De cueca. E cor que era a cueca? E o que que tinha na cueca do cidadão? Adivinha. Batom. Aí ele perdeu a mulher, mas ganhou uma banda. Esse cheio de participações. Tomate, que inclusive tá tocando hoje aqui daqui a pouco. Tuca Fernandes, Bruninho do Jeito Moleque. A dupla Marcos Belucci, amigos nossos lá de São Paulo. Alexandre Peixe, parceiro de Salvador. E Marcelo Mira, amigo nosso de Brasília. CD só com música inédita. Vocês estão vindo com uma música nova também aí, né? É, estamos vindo com um monte de música, cara. CD, tudo música nova, a gente tá despejando as músicas tudo a aí. Música de trabalho tua, atual agora? Atual a gente tá com Sem Batom Não Dá.